Gente, bom dia. Hoje, bom dia, galera. Hoje é dia 31. Último dia já? Último dia. Do meu cabelo crespo todo dia. Muito rápido. Olha lá o cachorrinho. O busão de cachorrinho. Gente. É. Segunda-feira. Friozinho básico, só está no começo. Está muito no começo. Uhum. Aí, gente, vamos trabalhar. Novembro, dezembro. É, caramba. Agora. E esse ano, capaz de poder fazer alguma coisa no Natal, mas não sei. Né, não sei. Tem graça. Também se a gente vai estar aqui. Né. Borboletinhas, tá na cozinha fazendo chocolate. Borboleta não tá na cozinha, gente. Não tá fazendo chocolate. Nada a ver, meu. Já falei isso já, né? Mas é verdade, gente. É a realidade. Aqui é vida real. As borboletinhas não estão na cozinha fazendo chocolate. Então, vida real, gente. É a realidade. Estamos chegando em casa pro almoço. E eu tava conversando com o Ander sobre a gente ver as coisas que aconteceram de legal e anotar as coisas que a gente tentar achar aquele papel das nossas metas, né? Muito importante a gente ver essas coisas. Porque um ano passou assim, ó. Muito rápido. Muito rápido. E a gente não. Parece que não, mas um ano, cara, passou. Um ano. Um ano que a gente anotou as coisas e procurou focar em nas coisas, né? Nem sempre a gente conseguiu. Mas a gente tentou. Ai, que calorzinho. Esse tempo é doido. Uou. Quase uma hora de vídeo. Bora preparar a pipoca. Beijo, Maria Eduarda. Que linda. E aí, gente, vamos voltar para o trabalho. Hoje à noite, sem falta, tem que procurar essa lista aí que a gente fez. Você lembra? Você ah, tirou? Eu lembro que eu tirei porque a Juliana veio pra cá, lembra? Tava na geladeira. Eu tirei, mas eu guardei, eu não joguei fora, não. Ai, olha aquele carrinho verde. Lembra que eu tinha mostrado outro dia um carrinho vermelho e branco da Honda? Esse aquele modelinho. É, esse não é, né? Mas caramba, é é estilo antiguinho assim também, olha. Bonitinho essa cor. Eu nunca tinha visto esse. Que marca será que é da Hatz? Vou chutar que é. Não, é uma marca diferente. Nunca vi essa marca. É, olha que lindo, gente. Calma aí. Estilinho. Eita, pô. Cheio. Caramba, passou ali raço. O estilo antiguinho, né? De carro. E é isso aí, gente. Esse tempo tá doido, né? Tá friozinho. Mas daqui a pouco faz sol. Daqui a pouco nubla de novo, né?
leve friozinho, né? Oi, gente. Então, pessoal, estou voltando para casa. Nossa, que cheiro de peixe. Cheirinho de peixe frito. Peixe assado, aliás. Então, estou indo para casa já. Acabei meu dia de trabalho. Estou tentando atravessar, mas essa rua está muito movimentada. Muito mesmo. Mas é isso aí, gente. Tô indo pra casa agora. O Ander ficou mais um pouco lá no trabalho. E acho que vocês não estão me enxergando mais. Agora eu tô passando nessa parte onde tá a plantação de nabos. E não tem mais nenhuma borboleta. Para onde será que vão as borboletas? Né? Ontem eu vi uma receita de nhoque de berinjela, e teve uma outra vez que eu vi nhoque de inhame, e eu tenho os dois na minha casa, e aquela vontade de fazer nhoque está crescendo dentro de mim. Será que eu tento fazer? Será que vai dar certo? Será que vai sair alguma coisa boa hoje? Comigo cozinhando? Será que eu vou ser um desastre de novo? Não sei. Não percam as cenas do próximo capítulo. Michelle Shirai na cozinha. A novela mexicana que vai fazer você pirar e chorar e se emocionar. Gente, o que acontece com esse rosto na TPM, viu? Ai, ai, só Jesus na causa, viu? Quer dizer, nem ele arruma meu rosto quando tô na TPM, nem ele. Gente, preciso ir ali na farmácia barra mercado, pegar molho de tomate para fazer o nhoque, que eu estou disposta a fazer isto. Estou disposta a fazer e a comer depois também. Estou também disposta. Vamos tentar, né, gente? Para fechar o meu cabelo crespo todo dia de hoje. Vamos ver se a Michelle é boa ou ruim na cozinha. Just a simple thought. And I wanna be normal, oh.
Acabei de amassar os inhames com um garfo mesmo, tá? Que eu não tenho aquele amassador do Brasil. E aqui no meio eu coloquei esse pozinho amarelo, tá? Coloquei orégano, coloquei sal, coloquei um pouquinho de noz moscada. E agora eu vou misturar, faltou colocar um pouco de manteiga também. E aí eu vou misturar a farinha que eu fiz de aveia, tá? Que vocês viram eu moendo. Vai ser essa farinha que eu vou colocar pra dar o ponto do nhoque, tá bom? Tomara que fique bom, né? Oi, gente, acabei de fazer os rolinhos, olha, do nhoque. Agora eu vou cortar e vou colocar dentro da água fervendo, dentro daquela panela lá, né? E aí vamos ver o que que vai dar, né? O molho já tá pronto, que é este daqui. Deixa eu mostrar aqui rapidinho. E vamos ao cozimento do nhoque. Gente, eu vim mostrar pra vocês como que ficou a massa do nhoque de inhame antes de eu colocar o molho em cima, tá bom? Ó, assim que ficou, tá bom? A massa, ó. Tá? Ela ficou bem durinha, ó. Tá? Ó. Eu fiz uns quadradinhos bem assim, tamanho normal mesmo, de inhame, ó. Tamanho normal mesmo de nhoque, tá? Não fiz aquela camada de farinha por fora do nhoque, tá? Ele tava bem grudandinho ainda na minha mão. Mas eu consegui fazer as bolinhas, consegui fazer o rolinho. Por que que eu não fiz? Porque eu já tinha colocado uma xícara e meia de farinha de aveia, já tinha colocado. Sabe esse copinho aqui, ó? Tinha colocado uma e meia. Já era bastante já a quantidade, então eu decidi não fazer aquele, tipo assim, polvilhar a mesa com farinha e passar ele por cima pra ele ficar soltinho, não. Ele ficou grudando na minha mão, mas é nada que, tipo, não desgrudasse mais. Então ele ficou é bem pegajosinho a massa, tá? Agora eu vou experimentar a massa só pra ver se ficou boa. Um pedacinho. Muito boa. Agora eu vou colocar o molho por cima e vou colocar queijo e vou colocar no forno também. Oi, gente! Vim mostrar a minha jantinha de hoje, antes que eu devore essa janta, porque está uma cara muito magra. Ó, tem o nhoque que eu mostrei pra vocês, tá bom? De inhame, chuchu belezas, cozidinhos e zóio frito.
Um zoião, tá bom? Então, essa vai ser a nossa janta. Que delícia! E aí, se você assistiu um videozinho no YouTube? Tomei banho. Não lavei o cabelo. Hoje não é dia de lavar o cabelo. Mas ele está assim, mais ou menos. E tem que ser assim mesmo, gente. É a vida. Tá bom? Então, vou jantar agora. Oi, gente. Estamos aqui no... um shoppingzinho de pato. Esses que tem junto com a estação de trem, né? Nós viemos aqui numa loja de grãos, tal, farinhas. Minha loja que eu fico louco. A loja preferida do Under. Só e... eu mesmo, né? Pra gostar dessas lojas. Pra vocês verem, aliás, né? Não, fala. Eu tenho muitas coisas que eu gosto que com certeza a maioria dos homens não deve gostar. Que é ver coisa de desse lado de cozinha, ver essas coisas de fazer, essas daí, né? É, de ir no mercado. É, é aquelas coisas que normalmente os homens falam assim, ah, isso daí é coisa de mulher. Né? Aquela é ridículo, coisa né? Idiota, né? Que homem tem na cabeça. Então nós estamos aqui, nós viemos nessa loja, mas antes a gente parou pra tomar um cafezinho. Cafezinho baratinho. E. Baratinho e gostoso. Aí a gente tá aqui sentado conversando, né? Sobre a vida. A gente gosta, né? É bom, né? Conversar essas coisas, trocar ideia, pensamentos, opiniões, né? Legal. Mas aí passou um cara. É uma coisa idiota, gente, mas eu. O cara tava passando. Um cara tava passando. E ele tava com um negócio grudado aqui, ó, no pescoço dele, né? Aí eu falei, que é esse negócio grudado no pescoço do cara? Eu falei, será que ele é um robô? Aí o Wander falou que é o terceiro olho dele. Meu, eu dei tanta risada. É uma coisa idiota, mas tipo, é uma coisa que eu e ele, a gente acha engraçada, a gente racha o bico, entendeu? E é motivo assim, coisa besta, que é o mais legal da gente estar dando risada, tá aqui de boa, conversando, descansando. Esse é o nosso descanso. Não é ficar em casa dormindo, sei lá, com as cortinas todas fechadas, escuras, de pijama, vendo TV. Né, ou só mexendo no celular. Nossa. É legal ficar olhando as pessoas também, né? Eu acho muito legal ficar viajando assim, às vezes sentado olhando, né? E a gente tava olhando ali, ó, e tem ali aquela loja ali que é só de tranqueira, só de docinho. Tem uma ali. Loja, é, aquela eu loja acho ali. Muito triste, que tem até a cestinha para as criancinhas, cara. Tem a própria cestinha. Tipo, as crianças. Os pais pensam que estão fazendo as crianças felizes, comprando seus docinhos, essas coisas, mas já estão viciando as crianças desde pequeno já. Com açúcar, farinha e várias outras coisas. Eu sei que deve ser muito difícil, eu não sou pai ainda, mas eu quero muito passar isso pro meu filho desde pequeno e ensinar para ele esse lado, entendeu? De falar real, sabe? Mostrar o que é a verdadeira felicidade. É, fazer as coisas, sabe? Com ele, mostrar, eu quero muito quando eu tiver meu filho. Eu não digo que vai ser fácil, porque não vai ser você brigar contra tudo isso, né? Contra essa vontade, mas eu quero muito ensinar. Pelo quero menos. Muito, pelo menos. Ele saber o que ele tá. Sim, é, o que é. O que faz mal, o que é legal, sabe? Porque às vezes os pais pensam que estão fazendo feliz, só que. Pra frente vai ser muito ruim, entendeu? É verdade. É difícil, mas pra gente, assim, já aqui sentado, tem uma fila de pessoas, que são os pais e as crianças com a cestinha, né? Já cheio de doce dentro.
A gente não tá julgando ninguém que de repente assistiu o vídeo, às vezes não se ofenda. E também não quer dizer que a gente é melhor que ninguém. É, também é, sabe? Verdade. Essa vida que a gente leva, a gente não quer demonstrar que é melhor que ninguém, porque a gente faz exercício, porque a gente come direito. É nosso estilo de vida, entendeu? É, os nossos pensamentos. É, nossas ideias, nossos pensamentos. É a nossa ideia. Né? E outra, é um aprendizado nosso, uma coisa que a gente aprendeu. Cada um aprende o que quer, o que sabe. E a gente quer passar coisa legal pra vocês, entendeu? Passar que é um estilo que vale a pena de vida seguir. Não que todo mundo, eu tem sei que tem assim. A maioria dos comentários são bons, graças a Deus, são bons. Verdade. Não que tenha gente comentando coisa ruim, mas tipo, às vezes tem gente que, sei lá, tem um pensamento, sempre, não é todo mundo que gosta da gente e assiste nossos vídeos, entendeu? Pra receber essas coisas. Com certeza tem muita gente que não gosta da gente e assiste só pra fazer comentários, só pra... sabe? De ter pensamentos maus. Ter pensamento da mal, gente, né? Coisa... Mas a gente não liga, não. A gente não, tá bem. Com certeza. Cada um tem opinião diferente. Ninguém precisa concordar, né? Com claro, todo mundo. Com certeza. E outra, a gente faz vídeo não é pra querer agradar ninguém. Agradar ninguém. É pra nossa vida. Pra gente se sentir bem. E nosso arquivo pessoal também, né? Com a gente certeza, vai ter pra sempre. Com certeza. Mas é uma coisa assim. Coisas que acontecem quando ao vivo. Mas isso não é só nessas lojinhas. Não, né? No mercado mesmo. No mercado aqui do Japão. É, na parte de doce. Colocam até, às vezes, até uma escadinha, um banquinho pra criança subir. Verdade, e né? E cestinha pequena pra criança ficar pegando docinho, essas coisas. Só que... E deixa até a parte, o corredor de doce mais atrativa também. Sim, tipo, mais baixo, coloca as coisas mais baixo. Coloca um monte de desenho no chão. Coloca, sei lá, tipo, parte das crianças de doces, sabe? Aquela fantasia. Pra criança ver aquilo e, ah, nossa. É muita sacanagem da indústria também, né? Essas coisas, nossa. É o capitalismo, né? Né? Mas a gente vai fazer o possível para ensinar nossos filhos, né, sobre isso. E com isso, passar para os vídeos e tentar ajudar outras pessoas também, né? Não que as pessoas precisam de ajuda, mas quem quiser receber isso, vai ter essa oportunidade quando a gente for pai. A gente vai mostrar nos vídeos tudo isso, eu acho que vai ser legal, né? Acho que vai ser muito diferente, porque hoje em dia, os pais mesmo do YouTube têm um estilo mais... normal, né? Sim, eu acho que a maioria das pessoas. A maioria, né? São poucos que. Muito difícil. Que se preocupam realmente com. Sei lá, tá mudando muito, mas ainda tem muito que mudar, né? Eu acho que a praticidade, as pessoas buscam muito a praticidade, as coisas fáceis, não querem estar ali colocando a mão na massa, se preocupam mais. Um outro lado da vida, lado financeiro, lado do dinheiro, lado de economizar, às vezes economiza muito nesse lado da alimentação e se preocupam muito pouco com a saúde, cara. E ficam naquela coisa do futuro, naquela coisa de como vai ser daqui. Só que não param pra pensar que se você não cuidar da saúde, não vai adiantar nada você ter um futuro econômico, financeiro bom, com a saúde horrível, você não vai conseguir. Não vai ter esse futuro. Não vai ter esse vai futuro. Vai ter um futuro bom também, sim, né? O dinheiro que vai ser gasto vai ser pra sua saúde, vai ser gasto com remédio, vai ser gasto com. Você nem vai doença. Ter condições de ficar usando, entendeu? E meu pensamento mudou muito. Mudou muito. Eu acho que de tudo, da vida que a gente vive. Do estilo de vida que a gente vive, eu acho que a gente acaba enxergando de outra forma a vida, né? Dando valores a outras coisas, sabe? E é isso aí. Mas eu acho que vai ser muito desafiador quando a gente tiver filho. Vai, com certeza. Eu acho que é pra todo mundo, né? Pra todo tipo, mundo. Ninguém nasceu preparado e ninguém sabe quando não passar pelo...
né? É. Quando não tiver. Mas na hora do aprendizado, né? Eu acho que vai ser bem... Sim, com certeza. Vai ser bem difícil, mas tenho certeza que a gente vai conseguir. É, eu acho que tudo na vida é tentar. Você tem que tentar e você tem que fazer a sua parte. Eu acho que não importa se seu filho vai ser como você quer, que na verdade não tem que ser como você quer, tem que seguir a vida dele. Mas eu acho que os pais estão aí para tentar passar coisas que vão fazer um futuro melhor para os seus filhos, não que eles vão seguir o seu pensamento, suas ideias. Mas eu acho que ser pai é você... Preparar, conversar, sabe? Ensinar. Passar o que você passou na sua vida, as coisas que você aprendeu com seus erros, que você aprende mais com os erros na vida do que... Então, eu acho que é isso. Eu acho que pra você não ficar com um sentimento ruim, uma coisa que você acha que poderia ter feito, acho que você tem que conversar de tudo com seu filho, sabe? Não adianta você falar, meu filho entrou pras drogas, isso e aquilo, e você nunca conversou nada com ele sobre isso, não é? Não, minha filha ficou grávida. É, e você nunca conversou nada com ela sobre gravidez, sexo, sobre esperando que a escola vai ensinar, ou que os amigos vão falar, ou que... Que ela mesma vai tomar cuidado. Então, acho que é isso. Pra mim, a minha ideia é essa, é conversar de tudo, pra não se arrepender depois, ou colocar a culpa no seu filho, sendo que você nem conversou com ele, nem falou a real. Acho que é importante isso na educação, é você conversar de tudo e tentar passar o seu conhecimento, né? Né? Pra não se arrepender depois. É verdade. Não se arrepender mesmo que ele não seja, ou que ele de repente faça coisas que mais você falou, entendeu? Uhum. Né? É diferente. Falou, né? Aí não tem o que fazer, né? Agora vamos lá na lojinha? Vamos lá. Na lojinha. Ver coisinhas gostosas! Japão é muito top nas embalagens. Se liga aqui, ó, no detalhe. Pra abrir, pra fechar. Fala sério, né? Então vamos mostrar as coisas que a gente comprou aqui lá naquela loja lá. Coco ralado, 400 gramas, ó, o pacote grandão. Isso aqui é farinha de batata doce. A gente gostou bastante, fez umas coisas que ficou bem gostoso com essa farinha aqui. É deite, que é tâmara, 500 gramas, ó, é difícil e é barato lá. Que a gente gosta bastante de comer tâmaras. Amêndoas, essa daqui é sem sal, muito boa também. Avelã, que a Mi quer tentar fazer o... Como chama, amor, que você quer tentar fazer? Creme de avelã. Que tem daquela marca, como que chama, que é famosa, que o pessoal gosta. E a Mi pegou Nutella, que fica muito parecido com Nutella, falou. E esse aqui é abacaxi... É seco, né, amor? Que ela pegou para provar. E foi essas comprinhas. Tinha pego... Ah, não, cadê o leite? Ah, aqui, meu. Que susto. Já tava esquecendo aqui, ó. Leite de coco em pó. Que eu vou experimentar. Tem algumas outras coisinhas aqui, mas... Não tem jeito. Pra ser 100% natural. Até acho que dá pra fazer com esse aqui. Bater com água. Eu quero ver como fica esse leite de coco em pó aqui. E essas foram nossas comprinhas. É isso aí, galera.
Fala, galera! Escolhi um lugar aqui, ó, top pra colocar a câmera. Fazer uma receitinha fácil aqui pra vocês, muito fácil, cara. De liquidificador, vou bater tudo. E é um bolo de coco que eu fiz e ficou muito bom. Vai ser rapidão aí pra vocês. Vou colocar 4 ovos. Aqui no Japão eu vou na confiança e já coloco direto aqui, ó. Porque no Brasil, cara, o bom é você quebrar em outro lugar, porque se tiver algum estragado no meio, já era, né? Aqui eu nunca peguei ovo estragado. Nunca. 4 ovos. Será que... colocar aí, ó, uma xícara de açúcar mascavo. Vão ser 2 xícaras de coco ralado. Aqui eu uso esse, é o coco ralado grosso. E ele é sem adição de açúcar. E é bem natural, né? O mais natural possível. Ser 2 xícaras. O legal é vocês terem um liquidificador potente, né? Porque dependendo do liquidificador, o nosso antigo, mano, sem chance pra fazer essa receita toda no liquidificador. Sobrou só um pouco aqui, já vou colocar tudo. Aqui. 2 xícaras. Eu vou usar esse leite de amêndoas aqui, ó. O ideal seria ser mais natural possível, mas esse aqui não é tão natural assim, mas vou usar esse aqui mesmo. Esse aqui tem 200 ml de leite de amêndoas. Agora vou bater esses ingredientes aqui, depois vou acrescentar a aveia. Quase esquecendo aqui, ó. São 2 colheres de óleo de coco também aqui. Tem mais um pouco. E 2 xícaras de aveia. Eu uso até essa aveia, ela é bem inteirona, não é tão em flocos, né? Mas dá certo também. 2 xícaras. E eu vou acrescentar ela, vou deixar batendo o liquidificador e vou acrescentando. Se o liquidificador não for potente, não dá certo não. Se não tiver um liquidificador bom, é perigoso até ele queimar. Ó, a massa fica assim, ó, bem grossinha. Aí só no final que eu vou acrescentar 1 colher de sopa de fermento. Não precisa nem bater muito, só dá uma batidinha de leve, mexe um pouco assim, ó. Aí já era. Agora eu vou colocar ali na forma. Já tinha deixado ali o forno pré-aquecendo uns 10 minutinhos, 185 graus. Vou desligar aqui.
Olha como fica a massa. Bem bonita. E muito fácil, né? Tô no liquidificador, bateu e já era. Se não tiver leite de amêndoa, pode ser leite de coco. Também é uma boa. Não vai mudar em nada. Receitinha rápida, só no liquidificador. Agora eu vou colocar ali no forno. O forno já tava aqui, ó, pré-aquecendo, 185 graus, 10 minutos. Agora é pro forno. 38 minutos, 185 graus. E esperar, vamos ver como vai ficar, né? Aí, galera, acabou de apitar. De ficar pronto aqui o bolo. Olha. O cheirinho aqui tá muito bom, cara. E o bolo ficou assim, ó. Receita rapidinha, no liquidificador, bateu, colocou na forma e já era. Saudável, sem glúten, sem lactose. E é o lanchinho que a gente vai levar aí pro serviço, para comer depois de um treino. É muito fácil. Aí, é bom para vocês fazerem aí, experimentar essa receita, que é mais prática que a outra, que tem que bater clara e neve e tal. Mais fácil, né? Ó, cresceu bem a massa. Até parece que vai farinha, né? Mas não. Ó, só com aveia, coco. Nada de farinha branca. Muito bom. Gente, eu vou mostrar minhas mini comprinhas, tá bom? Essas comprinhas que eu fiz foi lojinha assim baratinha de trezentão, tá bom? Que é tipo bem baratinha. Mas quando junta fica meio carinha, viu? Vai pensando que fica super baratinha, é legal, não. É legal que o Japão tem essa loja que é o de Ryakuen, que é tipo de R$1,99. De 99. E tem umas que é tipo de assim, 300, tem até de... Eu já vi de quanto? Tem outros valores tem, também, né? Tem. Essa é tipo assim, se Ryakuen seria tipo R$1,99, essa de 300 então seria R$4,99. R$5. É, mas pode falar em dólar, né? Tipo, dólar, $3. Ah. De 300, né? Ah, tá. Então mais seria $3, tá. Então seria mais ou menos de $3 cada coisinha que eu paguei lá, tá bom? Comprei este boné aqui, que ele é todo branco e ele tá escrito Looney Tunes. Gente, quem não gosta dos Looney Tunes, né, gente? Todos os personagens são bafos de lindos. E eu super assistia, então achei super nostalgia esse boné. E eu já tava querendo um boné branco já fazia um tempo e achei um super legal escrito isso. Tá bom? Porque eu sou fã mesmo. Um bonezinho branquinho, pá. Comprei também este brinco, tá? É um brinquinho, uma mãozinha de clique, sabe? Assim, de computador, então. Esse brinco aqui, que eu achei bem fofinho. Ele é baratinho, mas atrás ele tá até com aquele plastiquinho que protege. E é da China esses brinquinhos, viu? Que vieram. Nossa, imagina na China como deve estar desses brincos. Porque eu vi de vários outros tipos. Eu só não comprei porque eu falei, ah, eu acho que eu não vou usar. Mas esse aqui eu tenho certeza que eu vou usar porque ele é preto e branco. Comprei esse outro pequenininho aqui, tá? Que são desenhos, sei lá o quê. Quadradinho, é retângulozinho, essas coisinhas assim, tá? Baratinho, bem pra... acho que é pra trabalhar que eu vou usar mais. Esse daqui é de triângulo. Ultimamente eu tô muito, assim, viciada em brinco de triângulo, tá? Esses aqui tinha outros tipos, mas eu comprei o de triângulo. Achei bem bonito. Comprei também essa argola, também toda branca. Que com certeza
daqui um tempo já vai começar a descascar, né? Porque essas coisas baratinhas sempre acontece isso. Tá, mas uma argola branca. E grande, né, essa argola. E esse brinquinho rosinha aqui, bem, bem menininha. Tá bom? Rosinha. De maciozinho, assim, sabe? O tecido dele. Tá bom? E por último, e super legal, que eu gostei, que eu já vou colocar pra vocês verem, que é este óculos com etiqueta no meio. Tcharam! Um óculos bem clean, transparente. Eu comprei, na verdade, pra trabalhar, porque aquele preto tava me incomodando já. E ele é meio pesado, isso aqui eu achei mais levinho, pá. De acrílico, bem clean, pra proteger o olho mesmo das coisas que eu ando fazendo lá no trabalho, tá? Eu achei bem legal. O que você achou, amor? Olha. Legal. Né? Bem... Não, tá ótimo. Tá bom? E foi essas comprinhas, tá bom? Coisinhas bem... Bem... Bem clean. Pá. O que vocês acharam? Eu gostei. Tá bom? Então, depois eu volto. O André agora tá lavando uma loucinha básica. Homens que lavam a louça. Este é o Wander. É. Você tá conversando com a tia Mi? É. Olha esse carro, gente. A situação desse carro. Ela tá te assistindo. Nossa, o banco totalmente... Vocês vão falando no vídeo, né? E ela fica conversando com vocês. Bem, agora tá mostrando o carro, não vocês. É, né, filha? Manda um beijo pra tia Mi. Falei, eu gosto muito dos seus vídeos. Eu quero ter um cabelo cacheado igual o seu. Mamãe fica passando creme enrolando pra ver se cacheia esses cabelinhos. Né? Primeira classe, cara. Avião. Dá bye-bye, dá, filha? Avião total. Olha dá bye-bye. Gente, o tamanho... Olha aqui. Isso aqui de onde o Wander tá. Manda beijo pra tia Mi, pro tio Wander. Manda. Ih, linda. Oi, gente. Bom, eu vim aqui finalizar o vídeo de hoje do meu cabelo crespo todo dia. Como vocês sabem, hoje é o último dia, então eu vim agradecer imensamente por todas as mensagens que vocês deixaram, tanto aqui no YouTube, nos comentários, respondendo, interagindo, nas redes sociais, Facebook, minha página, no Instagram, Snapchat. Muito obrigada por tudo, todo esse carinho todo que vocês deram pra mim, pro Anderson. Foi um mês muito especial, assim, por causa da corrida do Wander, foi bem especial, foi bem legal, foi muito importante. E eu sei que vocês estavam lá com a gente de uma forma ou de outra, senão eu não estaria gravando. Eu tava gravando pra gente, mas pra vocês também sentir tudo que a gente sentiu, tudo que eu senti, que foi muito legal. Então, muito obrigada pelo carinho, pelos parabéns que vocês deram. Foi muito legal mesmo, muito especial mesmo, tá bom? Isso é muito importante pra gente que mora longe da família, e isso é muito importante, que é como se fosse a nossa família, tá bom? Parabenizando a gente das nossas conquistas. Espero que vocês gostaram desse mês aí que a gente passou junto. Eu espero que eu também consiga voltar no mês de dezembro com muito mais novidades e nosso dia a dia, meus cuidados com meu cabelo crespo. Eu espero também que seja, assim, um final de ano muito bom, assim, que venha muitas coisas boas aí pro ano que vem. Então, a gente vai estar junto, acredito que dê pra voltar aí em dezembro com meu cabelo crespo todo dia, tá bom? Então, fiquem ligados nos próximos vídeos, tá bom? Pra ficar sabendo sobre o sorteio que vai ter aqui do meu cabelo crespo todo dia, pra todo mundo que curtiu minha página, que viu minhas redes sociais, que me seguiu, curtiu minha página, tá bom? Então é isso, hoje não teve muitas novidades, mesmo assim eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clica em gostei pra mim, tá bom? Se inscreve no canal também, se você ainda não é inscrito. E me desculpa a minha cara, mas eu já estou para ir dormir.
tá bom? Então, continue aí no canal, tá bom? Vai ter muitos outros vídeos de assuntos diferentes, mas os vlogs não vão parar, gente. A gente vai ter vlog, quem sabe eu faço um vlog longão de novo, de um dia assim, que tenha bastante coisa legal, ou um resumo da semana, tá bom? Mas fiquem ligados que vai ter outros vídeos aí no canal, não me abandonem, tá bom? Muito obrigada por tudo, até o próximo Meu Cabelo Crespo Todo Dia! Um beijão pra todo mundo e até mais! Tchau!